Neri chegou aí agora. Titia! Não, ele é negão. É foda. Minhas coisas já montei aqui, tá tudo montado. É isso aí, rapaziada. Depois de alguns quilômetros de estrada, estamos aqui aonde? Camping Donana, Itaipava, na União Indústria. É, viemos pra cá pra dar uma curtida. Curti um frio, apesar que agora tá quente pra caramba, tá uns 24, 25 graus aqui, pelo menos tá quente. Neri acabou de chegar ali. Ele vai ficar de barraca de chão, vai ficar de barraca de teto, não é bom, o carro fica livre, a gente vai passear depois. Esse aí, Toquinho tá fazendo merda, porque viu um cachorro sair correndo. Uma criança tá lá. E o camping é esse aí que vocês já conhecem, né? Daqui a pouco vai rola um negocinho pra gente comer, mais tarde, amanhã, churrasco. Churrasco cerveja, né? Que ninguém é de ferro. É, rapaziada, 3h20 da tarde, já chegou o Neri, já arrumamos tudo, ó. Aí, meu tá aí. Neri dessa vez veio de barraca de chão, porque é nova. Aí veio pra estrear. Aí ele aí. Na cozinha. Só quer saber de beber só. Não, só beber. Aí, chegou um vizinho aí com trailer também. E nós estamos ali fazendo um almoço ali. Vamos ali fazer um almoço sim, porque até agora não almoçamos. 3 horas da tarde tá brabo. Só beber não adianta, né? Tem que almoçar. Aqui é a piscininha aí, beleza. Aí. Vai rolar um capelete para almoço na beira de onde? Na beira da? Na beira da piscina, né? Que beleza. A gente tá aqui atrás, né? A galera do trailer chegou aí também. E é isso aí, Neri tá trabalhando ali, ó. Olha ali, olha ali. Neri tá trabalhando. Ninguém tem que trabalhar, né, mano? Tem não. Isso aí, vamos comer que saco vazio não para em pé. Ah, rapaziada, tem dois papagaios ali. Vamos ver se a gente consegue chegar até para filmar. Papagaio, cara, já tem esquilo. E agora dois papagaios. Olha lá. Olha eles gritando. Ó. Ó. Ih, correram. A gente fez lareira churrasqueira porque tá frio pra caraca. Ó, o churrasqueiro tá doido pra queimar a carne, mas não é pra hoje. Olha ele, quer queimar a carne aí, né? Porra, mas tô só na churrasqueira, hein? Não, tá só no. No esquenta, né? No esquenta, né? Lareira. Ali estão fazendo uma. Aqui tem uma couve. Aqui tem um bacon com linguiça calabresa. E aqui a batatinha. Que a gente vai fazer um caldinho verde. Caldinho verde. Entendeu? Qual que você quer? Ah, botar nesse mesmo, já tá cozido aqui. É, pode ser. E aqui vai rolar uma comida do Toquinho aqui, ó. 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 Polvilha que eu tô com uma molhada. Franguinho pra criatura que tá ali, ó. Toquinho, aqui, ó. O que você quer? O que você quer, fiel? Ele tá amigo do Neri, que ele tá dando pão pra ele. Toquei meu fechamento agora. Bora, rapaziada. Tarde, né? Na hora de a gente começar a acender a churrasqueira, fazer um churrasquinho. De repente dá tão tibum aqui, ó. Ó.
Vamos ver, chegou uma rapaziada da motoca aí. Chegou uma rapaziada aí, ó. Rapaziada da motoca veio tudo de carro. Um só que veio de moto. Tudo frouxo, ó. Tem um chefe de cozinha ali. Aí, quem chegou? Ah, quem chegou aí? Vocês achando que eu não vinha? É, a gente achando que eu não vinha aí, nosso churrasqueiro aí, ó. Dá pra churrasqueiro aí. Vem, tá acendendo aí? Nossas paradinhas tá aqui. Parará. Ah, tá rolando um risoto aqui de camarão, olha isso aqui. Ó. Que isso, hein, rapaz? É que nem é fraca não, hein? Rapaziada, é mais um dia começando, sabadão, são 9 horas da manhã, acordei umas 7, vou fazer um cafezinho ali e curtir mais um dia, né, meu irmão? É isso aí, ó. É, quem quiser camisa de aventura, camping, overland, tudo relacionado a essa vida ao ar livre aí, só entra lá no site, beleza? www.wioverland.com.br. E como eu tenho feito, vou fazer novamente. Vou deixar um cupom de 15% de desconto para os 10 primeiros que comprarem aqui na descrição. Beleza? Aí tiver afim, corre lá e compra a sua. Garanta, beleza? É isso aí, a galera tá fazendo um cafezinho ali, ó. Aqui, ó. Ó. Ai, que beleza. Agora vai fazer um cafezinho. A loja já tá acabando. Isso aí, tomar um cafezinho que a gente deve dar um rolê também na cidade lá. Bora. É, rapaziada, pegamos o carro aqui pro meu motorista aqui, ó. Eri. Viemos aqui para secretário, para ver o que tem de bom. A gente tá procurando uma cachaçaria, não estamos achando. Ó, cidadezinha aí, ó. Paramos aqui no estacionamento. A cidadezinha é bonitinha. Olha. Olha, dois turistas ali, ó. Adriano e Fran. Dois turistas aí. Vamos ver se a gente acha essa cachaçaria aí. É, galera, rapaziada, em vez de fazer um passeio para conhecer o local, a cidade, a galera vem conhecer o lugar para beber, entendeu? Aí estamos aqui, ó, provando aqui, ó, cerveja. Né, Nery? Fala aí. A gente, em vez de conhecer a cidade, a gente vem conhecer o quê? Uma choperia. Uma choperia, assim, é. Escondidinha, oi? É secreto. Um negócio de pistache ali, é. É secreto a choperia, tá? Tá vendo aí? Aqui, ó. Tem que pegar o... bem escondido, é secreto. Aí tem vários tipos de cerveja aqui. Gostosa, essa pilsa aqui é gostosa. Estamos em secretário, né? Falei, né? E é isso aí, né? Bora, depois a gente vê se a gente conhece mais alguma outra coisa. Olha, mas eu passei muito mal. Não foi de cachaça, não. Era uma dor horrível, não conseguia no banheiro, não conseguia nada. E tinha mal. O detalhe, pegou o detalhe. Pegou um detalhe, mas... Thank you.
É, rapaziada, tá difícil, hein? De voltar pro camping. Que puta que é, ó. Nossa senhora. A galera sai pra ir fazer, visitar a cidade, cacete é quatro. Cada botequim que vê, para. Pra tomar um negócio, uma cerveja. Paramos aqui nesse Momote, bistrô e petiscaria, comeu um torresminho ali com uma cerveja, enquanto as meninas estavam dando namorada na lojinha aí, porra. Estamos aqui na frente de Itaipava, né? Aí gostar de beber assim nos infernos. Mas a gente acompanha, né? Fazer o quê? Tem que acompanhar os caras, né? Mas não é mole não, meu irmão. Cada boteco que passa na rua, para, bebe uma. Aí sai do boteco aqui, vai no outro, para e bebe uma. Quem ia gostar era Hipólito. Hipólito mais tarde ia estar dentro do trilho dormindo, tomando água na cara, que nem da última vez aí. Aí estão comprando cachaça ali, ó. Estão comprando cachaça ali. De coisa de pistache, eu acho. Obrigado. Olha, compramos cachaça. Olha lá. Comprando cachaça é foda, meu. Casalzinho, filho da puta. Pistache. Olha a felicidade, a felicidade. Olha o pagador ali. Isso é mesmo. Aí. Agora vamos voltar pro campo, porque a cerveja tá lá paga já, porra. Bom dia, rapaziada. São 10 horas da manhã já. Já acordamos. Já tomamos um café. E agora começar a arrumar as coisas devagarinho pra ir embora, né? Acabou o milho, acabou a pipoca. E é isso aí, meu irmão. Final de semana foi show de bola. Muito bom. Churrasquinho, cerveja, bate-papo, resenha. Tinha uma galera no camping aí. E é isso. Esquece não, hein? Se quiser a camiseta, entra lá. Vou deixar um cupom aí na descrição de 15%. Beleza? Só pros 10 primeiros. Daqui a pouco eu vou estar arrumando as paradinhas aí, ó. A galera ainda tá tudo arrumado aqui, ó. Tá, vão arrumar tudo aí. Ó lá. É isso aí, hein? Daqui a pouco a gente tá na estrada metendo o pé. É, rapaziada, estamos aqui na labuta, desmontando a porra toda. O meu tá desmontado, ó. Já tá pronto. Tá aí o carro do Adriano, tá desmontando as coisas aqui, ainda falta esse gazebo. Só esse aqui que tem que ficar de fora, que a gente às vezes... Mas a barraca que tava aqui já foi embora. A barraca do Neri também já foi guardada. Agora ele tá dando uma de direirê ali, uma vassourinha. Mais? E é isso aí. Daqui a pouco estão pegando estrada para ir embora. Quente, hein? Dia quente. Mas essa noite foi mais gostosa que as outras passadas. Foi mais quente.